O molotov está pronto, teve a cozer durante 15 minutos e teve mais meia hora com o forno fechado. Vou também fazer um bolo de bolacha, levo dois pacotes de bolacha, uma caneca de 200 ml de açúcar que eu já fiz em pó, ali no liquidificador, duas colheres de sopa de café diluídos em água e uma colher de sopa de açúcar aqui. Vou usar margarina e esta embalagem tem 500 gramas, eu vou medir mais ou menos 200 gramas, menos de metade. E vou aproveitar uma gema do molotov. Vou também pôr um bocadinho de aroma de baunilha. Uma colher de chá. Uma colher de café. E vamos lá começar a fazer o creme. Vou colocar a margarina. Uma colher de café de açúcar baunilhado. Vou colocar também a caneca de açúcar em pó. Vou bater muito bem até formar um creme. A manteiga já está cremosa. Eu vou juntar uma gema de ovo que sobrou do molotov. Vou juntar apenas uma porque eu não gosto muito do sabor do ovo cru. E vou bater de novo. Junto também duas colheres de sopa de café. O café está forte e vai dar aqui um sabor bem bom. E misturo novamente. Vou também fazer uma tarte tipo pastel de nata e vou usar massa folhada, tenho aqui uma embalagem pronta, uma colher de chá de essência de aroma de baunilha em pó, tenho aqui 5 gemas, ainda é o resto do molotov, vou usar 2 colheres de sopa de margarina, 6 colheres de sopa de açúcar, meio litro de leite, e 4 colheres de sopa de maisena.
Está tudo dissolvido. Agora vou só cozer. Vou pôr em lume brando e estar atenta em vir mexendo até cozer. Já cozeu o creme. Vou pôr agora aqui uma colher de sopa de margarina. Vou pôr assim, ela vai derreter. Vou só colocar uma colher de sopa e mexer. E está pronto o nosso creme. Deixar arrefecer um bocadinho e depois já voltamos com o resto. Já coloquei aqui a massa folhada, aproveitei o papel em que vinha, o papel vegetal, e vou fazer uns furinhos para a massa cozer uniforme.